Pessoal, tudo beleza? Com este Pedrão, estamos aqui para mais um Kill Gameplay com meu pai! E aí pessoal, tudo beleza? Como é que vocês estão? Hoje nós vamos fazer para vocês, aqui no canal JP Dragon, gameplay do novo God of War! Moleque, agora é pra arrasar, mano! Agora, já, antes de começar o vídeo, já deixa o like aí, mano! Merece! Galera, só que é o seguinte, a gente só conseguiu trazer esse gameplay aqui pra vocês graças ao nosso grande amigo Ardus Play, galera. Isso aí, galera. O canal dele tá aqui na descrição. Ele tá fazendo série, vai lá, apoia o cara, que o cara é gente boa demais, ele é nosso amigo. Ele é da hora, ele deu Resident Evil 7, Mortal Kombat XL e agora o God of War 4 pro canal. Então, né? Então, Ardus Play. Vamos retribuir aí, porque o cara é da hora. Isso aí, galera. E sem mais delongas, bora. Vamos ao Epic Game. Cuidado, Kratos, tem uma mão amarela nessa árvore. Oh. Opa, tá rolando algum tipo de sentimento, hein? Olha os gráficos, velho. Dá pra ver até os detalhes do Kratos, a armadura, tá muito lindo. Até que a barba tá meio grisalha. É. Pressione R1 para brandir o machado Leviatã. Já desde aqui a gente tem uma observação. O nome do machado já é Leviatã. Eita, moleque! Vai, Kratos! Dá nele! Mais uma! Mais uma! Vixe, Maria! Ah, uma arvorezinha de leve. Kratos e seu machado. E sem as lâminas do caos, hein? Nossa, tá a marca ali da espada que ele colocou nele no 3. Olha lá a cicatriz na barriga. Pois é, vocês lembraram de todos os detalhes. Que da hora. Olha lá, acho que ele tá lembrando das lâminas do caos, né? É. Agora, o que será que aconteceu com as lâminas? Achei um pouco. Ó, oh, filhinho, ó, oh, Atreus aí, ó. Entre no barco, garoto. Olha a voz do Kratos. Entre no barco, garoto. Maria. Nossa, Kratos. Ainda bem que o Atreus não tem lição de casa, né? Porque você não imagina. O tapa do Kratos. Ele não deve ter lição de casa igual dentro da escola, mas deve ter outras tarefas. E o Kratos simplesmente pega a Tora como se fosse um graveto. É. Use L para se mover. Nossa. Eu mal consigo carregar uns 7 gravetos. O Kratos tá na árvore inteira. Atreus, segura aqui, Atreus. Pega aqui a Tora. Não, pai, tá muito ainda pesado. Quer que eu amarre no barco? Tem que amarrar no barco. Você acha que vai levar como? Garoto. Garoto. Vixe. É o suficiente. Jornada às árvores marcadas. Siga o rio. Correnteza abaixo. Só vai, pai. Então vai. L para conduzir o barco. Tem aquele sistema de controle invertido. Pai? O quê? Alguma coisa mudou? A floresta parece estar diferente. Tudo está diferente, garoto. Tente não pensar nisso. Oh, eu sou bom em dirigir o barco, hein? Vai, Kratos. Tem que pôr pra frente? Tem. Ah, tá. Agora vai. A floresta está diferente, Kratos.
Olha lá, vamos dar logo um drift. É... Aê. É muito manjador. Uma coisa que dá muita curiosidade nesse God of War é o fato... Eu quero ver como o Kratos vai se relacionar com o filho dele, a relação entre ele e o filho. Eu tenho certeza que vai ser menos violenta que a... Oh, mais violenta que a nossa. Eu acho que vai ser menos, mas... Cuidado. Atreus. Cuidado pra você não cair aí, rapaz. Olha pra onde você anda. Já pensou no próximo God of War a gente controla o Atreus? É, talvez nesse aqui tenha algum momento que dê pra controlar ele. É. Vamos passear na floresta. Imagina se o lobo mal aparece, o curto só. Logo pega o machado e dá uma machadada no lobo. Pegar minha marreta. Olha aqui, ó, chegamos em casa, viu? Tem logo luz solar ali em cima da casa. Legal. Ô, Kratos. Eita. Meu, não dá pra perceber. O negócio muda pra cutscene do nada. Ótimo. Olha, tem umas tatuagenzinhas. É... Aqui no pescoço também tem uma, aparentemente. Opa, calma. Cena solene agora, hein? Tem alguém falecido ali. Eis que vejo minha mãe. Eis que vejo meu pai. É a mãe dele. Nossa. Eis que eles me convocam. Agora quem é, né? Eis que eles me convocam. Eis que eles me convocam. É quem será a mãe dele? Eis que eles me convocam. Eis que eles me convocam. Parece... Nossa, nessa sombra assim, mano, lembro o Jack do Resident Evil 7. A barba. Ela tá pronta. Fala o nome dela. Perceber que esse machado dele aí é o bicho, hein? É o bichão mesmo, hein? Oh, tem uma faca ali no corpo dela. Ah, o Atreus. Tá quente, menino. Solta isso. Desculpa. Nada melhor do que nela. Esta faca era dela. Deus, parece um bom pai. Agora é sua. Tá falando que eu não sou um bom pai? Não, tu não é isso. Falando do Kratos. Tem o maior tamanho do menininho.
o que sabia. Mostre. Agora? Sim. Vai caçar e vai ser agora. É tipo uma prova. Se não passar, morre. Enquanto isso, o corpo da mãe dele vai sendo cremado. O que vamos caçar? Você vai caçar cervos. Nossa. Você vai caçar cervos. Onde? Siga o rastro dos cervos. Certo. Pra cá. Pra cá, é? Vê a mãe. As árvores marcadas. Caça com Atreus. Opa, tô controlando o Kratos. Por que estamos fazendo isso agora? Mãe, mano. Preciso saber se consegue sobreviver à jornada. Ah lá. E aí a gente vai pra montanha? Ah, não, tá. Depende ali de você. Caça. Pegando fogo. Vai caçar que eu fico aqui olhando o fogo. Tô com frio. É mesmo, né? O Kratos tá com o corpo de fora aí, mas não tá com frio. Pô, tem um caminho aqui, ó. Deixa eu ver. Eita, moleque. Pensei que a gente fosse caçar. Nós vamos. Pera aí, moleque. É isso que seu pai fala. Ah, assim, foi daqui que a gente veio com o barco, né? Ah, foi. Cadê o barco? Tá bom, pai. É, entendeu? É, o barco... É, realmente. Sim. Vamos seguir o Atreus, né? Acho que é o melhor a se fazer. Mas tem que ver. Ali, já vi uma coisa brilhando ali. Ali. Ali? Vou olhar na frente. Olha isso, só meu olhar de águia, mano. Aqui? Bolinha. Achados e perdidos. Ah, ótimo. Muito bom. Vai, eu vou seguir o Atreus, hein? Tudo bem. Vamos, Atreus. O que você achou? Pegadas, mas não de cervo. Vou procurar mais. Procura. Eu não gostei dessa pegada. Opa. Opa, mais uma coisa brilhando, hein? Hex Silver. Ok. Ah, mais alguma coisa ali. Opa. E já tem outro caminho aí. Achados e perdidos. Eita, moleque. Aqui o baú. Ô, Kratos, você não precisava ter quebrado assim o baú, né? Precisava, era uma necessidade. Nossa, eu acho que tem muita coisa pra explorar aqui, viu? Tá, mas vamos seguir o Atreus. Só vamos. Mais pegadas? É, mas são muito redondas. Podem ser de javali. Ótimo. Opa! E agora? Agora, meu querido? Bolinha, tá pro lado, vai. Agora é só aqui, pular. Cara. Então a bolinha pula. Ah. É, mas pula só no momento certo. São novas. Por aqui. Vamos. Segure L. Bolinha para saltar. Ali, o alce. Achei. Devagar, garoto. Desculpa. Você está caçando cervo, não apostando corrida. Sim, pai. Opa, tem alguma coisa ali, ó. Hex Silver. Ele quebrou a ponte. Como a gente vai atravessar? Abra espaço. Deixa comigo. Vixe, agora. Foi pro lado pra pegar logo o machado. L2. O que é L2 aqui, João? É esse. Ah, aqui mira. E pressione R1 ou R2 para arremessar o machado. Uau! Uau, o quê? Já era o machado. Nossa. Pressione triângulo para o machado retornar. Vixi. É o novo Thor. E agora? Bolinha. Ah, você quer falar de toda hora. Está ali. Calma. O que está fazendo? Agora ficou alerta! Só atire! Só atire. Eu acho que eu não quero. Quando eu disser para atirar.
Calma, é só uma série legal entre pais e filhos. Só melhore. Tchau, galera. Nada de desculpas. Só melhore. Quanto você tirou em matemática mesmo? 8. Atrás. 8, tudo bem. Mas melhore. É pra ir atrás sem o arco. E agora, João? Você não está pronto. Pra trás. R1 para ataque leve, R2 para ataque pesado. Toma logo pesado, pesado. Na face. Isso. Vai matar o filho, é? Ei, tem logo... Esse aí é o leve. Esse é o leve. Esse é o leve. Isso é leve, nossa senhora. Joga nele. Calma. Calma. Mata. Cuidado com a retaguarda. Fica. Equipa o machado. Matou. Cuidado atrás de você! Ai! Toma! Lixoso! Toma! Sangue de... Nossa! Isso é uma coisa interessante, machado congela. Eita, um inimigo rapidão, mano! Toma! Tem que lembrar de pegar o machado de volta. Nossa, meu, vou morrer, João. Olha lá, ele não bloqueou, você tem que bloquear mais os golpes. Pressione L1 pra bloquear. Bloqueia. Morri! Quer que eu mate? Quer que tem coragem? Não, deixa eu tentar. Arremessar na cabeça ou nos pés do inimigo pode ser muito eficaz. Na cabeça ou pés? Nossa! Dá habilidade. Veio nos dois, você viu? Ai, caramba! Aqui é God of War! Lixo! Tô nem aí pra você. Ui, mano. Senhora. Já era? Tem mais. Dois. Você que me matou? Morre! Morre! Porra! Vai, agora eu aprendi a bloquear. Mata! Aqui tem coragem! Definitivamente aí tem coragem! Caramba, eu quero pegar o esquema de jogar o machado no meio da batalha. L2 e R2. Mas
Você acha que é fácil? É. Nossa, não morreu. Aê. Pega o machado. Pega o machado, pega o machado. Como é que mira mesmo? L2. L2. Ah, R2 mira. R2 atira. Mira bem na cara do Atreus. Droger, eles nunca chegaram tão perto da nossa floresta. Continue andando. Sai da frente, moleque! Pô, mas tem que explorar, deixa eu explorar. Não. Ali, ó, vou ali porque vou quebrar aquele lugar ali. Pera aí, vamos lá. L2, mira. R2, joga. Triângulo, pega de volta. Isso. E aqui tá escrito: a gente pode entrar aqui? JP Dragon, 200 mil inscritos. Nossa, você traduziu essas coisas? Muito bom. Deixa que for. Esse baú está trancado com magia rônica. Encontre e solucione os três selos. Aqui tem uns. Vamos solucionar esse selo aqui, ó. Soluciona pra caramba, hein? Porra! Pera aí, mira. E atira! Oh, apagou! Ah. Opa, ali, ó. Mira. E... atira! Traz de volta. Ali. Mira. Cadê? Cadê? Ali. Mira. Atira. Tira. 3 de 3. Ai, 3 de volta. E aí, nós vamos aqui. Abre o baú, Kratos. E a gente pegou. A maçã do Idun. Muito bom. Da hora. São alimento favorito dos deuses. Encontre 9 maçãs espalhadas pelo mundo em baús trancados com magia. A cada 3 maçãs, você aumenta sua saúde máxima. Ah, então precisamos disso, hein? É bom. Ah, aqui, ó. Pro lado ele guarda, pro lado ele pega. Pro lado ele guarda, pro lado ele pega. Aí se ele... Você quer jogar? Quero. Agora? Parece. Não, calma, legal. Eu tô pegando a manha. Ô, oh, esse moleque foi pra lá, mas ali. Vamos ver. A gente não vê dali, pai. Eu quero ver o que tem aqui. Ok. Ah, a gente brigou aqui. É, mas explora, vai, que coisa. Não, a gente já veio, já viu já. Não viu? Ah. Aqui, tem um morto. Interessante. Morto, você tá morto mesmo? Não, ele está vivo. E ali? Ali a gente não foi. O cervo foi por aqui. Tem mais pegadas. O cervo por aí é. Quero nem saber, tem um baú aqui. Ou basta seguir você. Isso! Pô, essa caixa aqui. Tá pego. Não tinha nada. Vamos ver o baú. O que tinha? Mais dinheirinho. Ah, aqui tem. Tem um caminho. Ali tem coisa. Oh, mortinho. Desculpa, hein? Peguei. Cuidado com a beira, garoto. Cuidado com a beira, garoto. E se eu for? Ah, não dá pra ir. Opa! Tem uma mas corrente ali. Ali tem coisa. Tá. Acho que se a gente subir ali, João. Temos que chegar lá. Bolinha. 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 Galera, eu tô me acostumando com os comandos, hein? Vocês têm paciência comigo aí, porque você tá ligado que eu sou muito bom em jogar Donkey Kong. O que isso tem a ver? É, se a gente encontra o Donkey Kong aqui, ó, na floresta, aí, congelada. Você tá com machado e mata. Não vai matar o Donkey Kong, não pode. Vai fazer o que com ele? Pressione bolinha para usar a corrente. Você vai pressionar a bolinha para usar a corrente no Donkey Kong? Kratos, eu tô sentindo que aqui embaixo tem perigo, hein? Mó de boa, cachoeirinha aqui. Ai, meu Deus! Oh, por quê? Por quê? Por quê? Não, L2? Ai, caramba, eu sempre esqueço. Vai, L2, R2. Para, cachorro!
cachorro quer? Não sou cachorro, não. Pô, quem falou que não tinha lobo mau? Ah, já matou? Aqui tem coragem, mata! Eles só estavam com fome. O quê? Os lobos não eram malvados, só estavam famintos. Então leva pra casa e cuida. Eu não vou cuidar de nada. Imagino que sim. Aqui, baú. O quê? Ele não pode mais usar. Nós sim. Ixi, mais um defunto. E os lobos estavam aqui cuidando do defuntinho. É. Na verdade, eu acho que eles comeram a carne do lobo. Aqui quebra. Opa! E a chave? Eu achei. Pressione pra cima pra exibir diário. Achados e perdidos. Achamos esse brinquedinho perto de casa. Eu tinha um assim. Deve ser parte de uma coleção. Se encontrar mais, pode valer alguma coisa. Ali, João, ali em cima tem objetivos. Nossa, tem muita coisa, gente. Eita, saí do jogo? Como é que você foi aí? Ai, meu Deus, eu quero sair daqui. Voltar a bolinha. Ui. Saí, aí, pronto. Aqui foi onde a gente veio. Ah, aqui é fechado o espaço. A gente só pode subir de volta. Então vamos subir de volta. Vamos subir. Atreus! Tá vendo? O Diddy Kong e o Donkey Kong. Ah. É a mesma coisa. É o jogo igualzinho, mesma dificuldade. Deixa jogar. Calma, vou deixar. Daqui a pouco. Hashtag deixa o JP jogar. Não sei o que ainda estamos fazendo aqui. Sim. Hashtag deixa o JP jogar. Galera, se vocês querem que o JP jogue, deixa a hashtag deixa o JP jogar. Esse vídeo eu ainda vou jogar, velho. Não sei, eu sou o pai, eu que mando. Eu sou Kratos. Atreus, pra onde que a gente tem que ir agora, moleque? Pra lá. Vai, vamos. Oh. Ali em cima. Por que não tava lá no machado? Ele entrou no velho templo. Porque quem vai caçar é o Atreus. Fazemos o que queremos. Sem desculpas. Sem desculpas. Olha. Pode devolver meu arco agora? Consegue acertar daqui? Melhor chegar mais perto. Isso, obedece seu pai, moleque. Obedece seu pai, que é a melhor coisa que você faz, é obedecer seu pai. Não que isso tenha alguma coisa a ver com a vida real, viu? Não, mas tem a ver sim. Obedece o pai. Não, não tem não. Mas você nunca quis. Você falou não que isso tem a ver? Você vai obedecer o pai? Ela queria isso. E estava na hora. Você tem sorte que eu não tenho machado. Ok. Você não quer? Você cortou minha garganta? Claro que não. Eu ia fazer uma fogueira pra nós, comer espetinho de lobo. Ah, então eu quero. Por que que o Atreus parou ali? Ah, tá. E aqui? Aqui não tem nada. Nada. Opa, tem coisa ali. Ixi, ele parou de novo. Droga! Deixa. Barra de saúde inimiga. Tá. Vou mirar, ó. Acerta! Puxa! Acerta! Puxa! Acerta! Tá, não seja camper, não, vai pra cima! Puxa! Não seja o quê? Camper! Então toma! É, é ali um bloqueio, né? Vai, aqui, aqui mata! Aqui mata! Cuidado com a direita, cuidado com a esquerda. Ai, não quero nem saber, não te conheço. Não sei de onde você veio. Eu tô, tô loucão, tô loucaço. Derrota o inimigo primeiro pra pegar esse item. Esse item se chama vida. Ah, você sabe pela cor? Vai, mira. E acerta. Oh, tem um lá em cima, ó. Nossa! Essa morte foi épica. Lá em cima.
Congelou. Eu já tinha tudo isso de vida. Congelou. Vai congelar. Não vai, porque eu vou dar logo uma bica na boca. É minha vez. Calma, deixa eu jogar um pouco. Você sempre joga todos os games. Alguma coisa tem que abrir esse portão. Fica calmo. No momento certo eu vou deixar você jogar. Aí no final do jogo, lazerão, toma, filho. Galera, me perdoa, vou deixar ele jogar, tá? Só um pouquinho aqui, o pai dele. E aqui? Aqui tem lobos. Chama! Tacou? Ah, é. Vixi! Engraçado como louco. Quem é você? Te odeio! Eu te odeio! Você deu zero pro meu filho na escola! Você fica praticando bullying com meu filho! Ô Kratos, vira pra lá, por favor! Não vou morrer pra esse lobinho. Ó, adquiri. É, de cara com o troll embaixo da ponte. Você não está pronto pra trolls, garoto. Eu sei, aqui. Desculpa. Sim, pai. Ô, esse cara também tá defuntinho, hein? Ali. Acho que já completamos o conjunto. Ah, completou o conjunto dos brinquedos. Legal. Você quer os brinquedos do filho do Kratos? Quero. Conquiste. Depois você caça. Não, tá? Calma. Uau! Caramba, nunca vi o JP tão querendo jogar um jogo, agora ele tá querendo jogar esse. Já volto. É lógico, o God of War 4. Calma. Você vai jogar. Aqui tem uma corrente, ó. Selecione L para puxar a corrente. Pressione L2 para mirar. Pressione R1 e R2 para arremessar o machado. Tem que arremessar o machado? Ah, ali, ó. Você congelou. Isso. Legal. Opa! Balzicho. Eita. Caramba, mano. O Kratos não quer nem saber se o cara tá morto, tá vivo. Só pega. O Kratos já matou tanta gente, mano. Então... Se ele não fosse assim, né? O Deus da Guerra, ele seria um bom médico, porque ele não tem nojo. Ah, pressione triângulo para o machado retornar. Legal. Minha vez. Calma, João. Deixa eu jogar um pouco. Você já jogou. Fica calmo, tem um baú ali, ó. Deixa eu ver o que tem. Acho que é por aqui. Calma, vou ver o baú, menino. Ó, tá vendo? Vocês dois estão meio desesperados. Eu tô desesperado, você já jogou pra caramba me dando essa desculpa aqui. Fica calmo. Vou jogar depois. Ó, tem coisa pra lá, mano. Aqui? É. Mas o que o Atreus viu ali? Pera aí, antes eu quero ver. Ele viu coisa da história. Essas bandeiras vermelhas devem ser onde marca o jogo, né? Pai, olha! Olá, é o servo e você não foi por aquele local. Espere o meu sinal. Tá, então vamos ver o que vai acontecer. Relaxe. Fica calmo. Não veja como um animal. Não veja como um animal. Esvazie a mente. Segure L2 e use R. Respire fundo. Pés firmes. Mantenha a postura. Pressione quadrado para atirar a flecha. Solte. Consegui. Ótimo. Isso não serve, o que acontece? Eu quase errei. Vai, volta lá na corrente. Não, calma, vamos ver o servo. Ele continua vivo. Ixi, agora, filho. Agora só. Sua faca. Sua faca. Não. Termine o que começou. Vai, Atreus, é você agora.
Não dá. Vai, Atreuzinho. Ixi. Vai, eita. Ai, que agonia. Matou o cervo. Pronto, a caçada tá pronta. Tem janta durante... É, tem carne pra janta, mistura. Eu... Por alguns dias. Coitado, o moleque ficou chateado porque matou o cervo. Toma sua faca. Andreus! João! Eu! Só! Pode jogar, João. Mata esse bichinho aí. É lógico, né? Você vai matar os fracos e eu tenho que matar os fortes. Esse bichinho é muito pequeno. Derrote o Troll. Flecha de artilharia. Pressione quadrado para mandar os inimigos. Ó, os inimigos ficam distraídos e param de atacar o Kratos quando uma flecha os atinge. Então você tem que pressionar o quadrado. Vixe. Comigo, Lé. Ô, oh, como é que você rola? É só mexer o L. Atenção! Só mexer o L, só mexer o L. Nossa, oh, acertou bom, hein? Ó, ele vai te dar a negociada. Pressione X duas vezes enquanto se move para rolar. Ah, você tem que apertar o X duas vezes para rolar. Enquanto se move. É isso mesmo? Ele é forte demais. Ô, oh, manda o Atreus dar flechado. Isso, menino, se preocupa com seu pai. É isso mesmo que tem que fazer. Respeita seu pai, não, pra você ver. Tirar nota boa na escola. Lavar a louça. Você vai ver o que acontece se não respeitar o pai. Mas eu tô falando do meu filho. Tá. Mas o Atreus lava a louça, viu? Não lava, não. Lava. É porque você tá dando uma flechadinha. Eita. Pressione quadrado. Ó, o Atreus tem três flechas. Aparece ali no canto, tá vendo? Nossa. Vai, João. Você já matou metade dele. Caramba. Dá na bunda dele. Eita. Eita. Pô, será que se ele acertar o Atreus... Você perde energia? Acho que sim. Ai, caraca! Vem, machado! Vai, João! Aí! Cuidado! Caramba, você, ainda bem que você jogou o God of War 3 esses dias, hein? Controle, garoto. Mantenha o controle. Mata! Eita, mudou o rolê já. Olha a sua energia. Bem. Tá quase, João. Lixo! Vai lá, vai lá. Eita. Como tá, meu lixo? Cena de finalização do Troll. Gente, é a verdade. O JP Dragon tem muito mais habilidade que eu. Eu acho que eu teria morrido nesse troll aí umas 4 vezes, tá? Ainda bem que ele tava aqui pra poder pegar o controle. Ó, oh, o JP Dragon ter derrotado esse troll aí, ó. Merece seu like, like. Você não é nada pra mim! Garoto, olhe pra mim! Olhe pra mim! Garoto, olhe pra mim! Conseguimos. Você não está pronto. Você não está pronto. Eu tô sim, eu derrotei ele. Mas o Atreus não tá. Ah, tá bom. Isso é sério? Eu achei o cervo. Provei meu valor.
Como não tô pronto? Nós vamos pra casa. Vixe. Não fico doente há muito tempo. Eu consigo. Fique respondendo o Kratos pra você ver. Você não está pronto. Não está pronto. Enfim. Agora dá uma vasculhada aí, John, nessa área. Eu tô pronto. Não quero ouvir sua voz. Vira. Ali onde o Troll tava. Cadê o Troll? Então, ele derreteu. Ali, ó. Deixou os itens ali, ó. Nossa casa fica pra cá. Isso aqui é vida. Ele pisa na vida. Agora vamos fazer um teste. Jogar lá longeão, ó. Tchau. Será que ele ainda volta? Vai até lá na ponta, lá, ó. Ali na ponta do precipício. Aí não, ali é isso, aí. Agora vai, chama de volta. Ai, agora cara. joga aí no precipício. Aí não, joga pra cima. Ah, pra cima? Não, mas desce um pouco a câmera, aí assim. Assim? É. Tchau, machado. É isso que sua mãe joga o brinquedo fora, mas você é o Kratos. Legal. Bem, galera, é nesse clima aqui de descontração que nós vamos terminando a primeira gameplay de God of War 4 aqui. É 4, né? God of War 4 aqui no canal. Eu espero que vocês tenham se divertido com a gente, beleza? Ah, me responda uma dúvida. Por que os criadores não colocaram o nome do jogo do God of War 4? Só God of War. Ah, mas eu sei por quê. Por quê? Porque vai ser uma nova saga na vida do Kratos. Entendeu? Vai ser. Antes ele ficava na mitologia grega. Aí ele tá na mitologia nórdica. Ou seja, ele pode encontrar até o Thor. Eita, pilga! Entendeu? E eu acho que é por isso que ele usa esse machado aí. E é isso, galera. Espero que vocês tenham curtido aqui a gameplay. Pai e filho jogando um jogo de pai e filho. Não morri no Troll, quase morri, mas não morri, galera. Exatamente. O João me deu uma força aqui no final. Desculpa aí as nobices. E nós estamos aqui para nos divertir, fazer vocês se divertirem com a gente, que somos pessoas normais e que jogam jogos que vocês gostam, beleza? É isso aí, galera. Espero que tenham gostado do vídeo. Avaliem, curtem, compartilhem. Se inscrevam no canal e ativem as notificações. E não esqueçam de dar o seu like, porque isso é extremamente importante para mim, falou? Então é isso, galera. Valeu! Obrigado!